adaga que ganhei da mulher no pântano. Deve encaixar aqui. Tenho a adaga da mulher do pântano. Talvez encaixe. A lâmina que peguei da mulher do rochedo pode caber. Fortuna de um rei, protegida por suas filhas volúveis.
Que prazer rever você. Posso ver seus produtos? Eu consigo pra você facinho. Pronto. Agora você encara qualquer coisa. As peças são todas boas, mas essa é excepcional. Ah, eu só quero olhar para você. Você sabe reconhecer qualidade. Trabalho bem. Modéstia à parte. Preciso ir. Até breve.